Asa e Americana. Segundo tempo, 0 a 0. O Vica, técnico do Asa, chamou Vitinha e Didira. Colocou o Vitinha e o Didira. Dois minutinhos depois, passe do Vitinha. Gol do Didira. Boa essa dupla dinâmica do Vica. Vitinha e Didira, 1 a 0. Resposta do Toninho Cecílio do Americana. Rafael Chorão em campo. Dois minutinhos depois, Rafael bateu forte. Gol! Rafael Chorão, olha só, a bola foi do ângulo. Rafael Chorão, 1 a 1. Dois minutinhos se passaram e Marcos Leandro garantiu a vitória do